dentro deste silêncio que sou eu. Vou tentar passar-vos algumas coisas. 1. Eu sou mulher. 2. Eu falo. 3. Eu sinto. 4. Eu tenho noção da minha identidade. Eu vejo-me enquanto personalidade, enquanto pessoa. 5. Vivo em sociedade. Acho que é importante clarificar. 6. Não sou coscovilheira. Sou um agente de partilha. 7. Quem dá tudo. Devem saber que em tudo o que faço, deposito o meu ser, a parte boa, a parte má. Deposito porque faço as coisas e fazer é agir. Quando se faz, está-se de pé, emocionalmente, mentalmente, de frente para o mundo. 8. Não desistirei. Vou elucidar disso. É importante dizer isto. É muito... Dez. Estou ansiosa por conhecer-vos. Permitindo um melhor equilíbrio entre os períodos de trabalho e descanso.